não. Quero basicamente agradecer aos meus amigos colorados, cumprimentá-los e cumprimentar mais ainda os meus amigos tricolores. E em nome dos colorados eu quero agradecer ao meu amigo Daniel Mertens, que me mandou uma mensagem de cumprimento pelo título do meu time, que eu não, todo mundo que me conhece sabe, eu não escondo de ninguém que eu sou gremista e estou muito feliz pela vitória do meu time. Então esse videozinho é só para agradecer. Valeu, gurizada. Tamo junto. Saudações! Realmente eu acho que a gente pode usar esse momento como um momento de fazer uma, pra fazer uma pequena reflexão. E por que agradecer os meus amigos colorados? Porque não existiria todo este valor se não houvesse o outro lado. E isso serve pra gente começar a pensar naquilo, no diferente, no outro. Aceitar o outro, valorizar o outro, respeitar o outro, porque se o outro não é respeitado, não é valorado, o meu eu, a minha vitória, a minha superação, o meu trabalho, talvez ele não tenha tanto valor, porque não existe como comparar. O valor do outro não está apenas na comparação, mas naquilo que o outro faz para te ajudar a elevar-te, ou elevar as tuas ações ou os teus movimentos. Então o outro, ele é fundamental para que exista o eu, porque a construção do meu eu se dá também pela influência que eu recebo do outro, certo? Curte o canal, compartilha, faz e acontece, me dá essa força aí, dá um joinha, e era isso. Tchau!